Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Esse é um concerto, parte da nossa série de câmara, hoje apresentando a pianista Lígia Moreno, que vai trazer para vocês um repertório com dois compositores russos, Tchaikovsky e Mussorgsky. Tchaikovsky, vocês vão ouvir uma série de obras, não toda a série, mas parte da série de obras que ele escreveu sob encomenda de um editor de jornal que pediu para que ele escrevesse obras sobre os meses. Então, saiu em fascículos no jornal, né? Imagina, em Moscou saía a partitura em fascículos, e ele escreveu um para cada mês do ano. Nós vamos escutar cinco desses meses, dos 12. E na segunda parte, nós ouviremos o quadro de uma exposição de Mussorgsky, que é uma peça muito interessante, porque ela pretende ser uma descrição visual de uma exposição, né, que apresenta cada um dos quadros, e entre os quadros tem o promenade, né, o passeio que o observador vai fazendo de quadro a quadro. Claro que isso, o compositor, ele convoca, né, a imaginação dos ouvintes para que possa, ouvindo, visualizar esse percurso dentro da exposição. E cada quadro tem as suas características, que tem sua correspondência também sonora. Esse concerto é oferecido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, pela FUNARGE, pela Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e pela Petrobras Cultural. Espero que vocês tenham um excelente espetáculo. Eu volto no intervalo. Muito obrigado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.